Então, como você vê, ó, foi colocado esse toquinho aqui, né? Não tinha. Foi colocado aquele outro ali e o outro lá do canto lá, né? Foi o último. Também foi feita a fixação nos pilares onde estava faltando fixar, nesse ponto aqui, ó. Como essa obra foi utilizada. Esse modelo de chapa aqui, ó, ela tem dois furos. É justamente esses aí, ó. Então foi passado, foi fixado onde faltava. Além disso, também foi dado início aqui na escada. Como você vê aqui, ó. Então, você pode ver, ó, foi dado início também na estrutura da escada. Isso aqui. Ó, foi encaixado esta peça aqui e aquela outra ali. Essa aqui já tá fixa com barra roscada, né? Como você pode ver, ó. Passar na barra roscada para fixar ela. Aqui embaixo foi aberto um buraco no aqui no chão, né? E depois a escada finalizada, ficará pronto para o pedreiro concretar, né? Isso dos dois lados. Aí deixamos ela escorada aqui, ó. Utilizamos essa linha aqui, ó, para achar a medida certinha, ou seja, achar a altura certa, né? Para isso, essa linha tem que estar no esquadro em relação à escada, né? Ou seja, no mesmo alinhamento paralelo com aquela, o início da escada, é o alinhamento dessa linha. E depois é só transferir o nível do ponto onde foi iniciado, né? Vou mostrar para você explicar, né? Então, transferir o nível desse ponto aqui, onde está aquela linha ali da horizontal, ó. Então, como você pode ver, ó, tá na linha. Agora eu vou explicar para você como que eu achei a medida, como que eu achei aquela altura. Ó, como não temos tábua aqui, eu improvisei com vigas, né, para achar a altura. Aqui terá uma estrutura de, será um deck, né? O deck estará nessa altura aqui, ó, que é o deck acabado. Então, comecei a descer a altura do degrau. No caso aqui, tá com 17 centímetros a altura de espelho, né? Foi a altura que o cliente pediu. Na verdade, queria um pouquinho mais baixo, mas não tinha como fazer. Devido, quanto mais baixava, mais degrau daria e mais para frente ela ia, né? Então, acontece, comecei a jogar 17, pois a prancha que vamos usar aqui é meia madeira, ela tem 32 centímetros de mais ou menos 32, ela varia, né, como é madeira roliça, tem peça com 30, 32, 35. Então, considerei 30, 32 centímetros de largura e 17. Fui descendo, descendo. Quando cheguei na parte de baixo, no último degrau, eu cortei uma bolacha dessa aqui, ó, da peça mais fina que tem lá, no caso da mais fina que eu falo, em relação a essa altura aqui, ó. No caso tem peça lá que tem 4, 5 centímetros mais grossa que essa. Então peguei a mais fina, vim aqui, ó, no último degrau aqui, ó, fiz a marcação. A parte de baixo dela aqui, ó, é justamente este alinhamento aqui, ó, o alinhamento da parte de cima aqui. Então fiz essa marcação nesse ponto e nesse outro aqui, ó. O degrau termina aqui, ó, onde a linha tá. Como ela é mais fina, as demais eu consigo nivelar ela. Eu vou apoiar ela aqui, ó. Então eu consigo fazer um encaixezinho nessa viga aqui, para mim tá baixando. Vamos dizer assim, mantendo o degrau nivelado, né? Para ele ficar o mesmo altura de 17 centímetros em todos, né? A altura do espelho. Se essa escada, ela tivesse um, vamos dizer assim, um limite ali. Um ponto onde não poderia mexer, né? Então eu teria que dividir desse ponto até aquela altura para me achar a altura correta de cada espelho, né? Colocar aquelas duas diagonal ali da tesoura, né? Que tá faltando. Mas na verdade ainda falta essas duas aqui e mais duas para travar a tesoura nesse sentido, assim, ó. Então falta mais duas peças para travar a tesoura nesse sentido. Bom, então é isso aí, pessoal. Com isso eu chego ao fim desse vídeo, né? Como eu sempre falo, né? Continue pegando a visão. Tem muita coisa para vocês verem por aqui. Valeu e até o próximo vídeo.